Aula 2 de derivadas. Então, consideramos os pontos x e f de x, ponto P, e o ponto Q, x mais ΔX, e f de x mais ΔX, e a curva de uma função que passa por esses dois pontos. Considerando a reta secante que liga esses dois pontos, P e Q, P fixo e Q móvel, quando deslocamos o ponto Q na direção do ponto P, isso significa que ΔX tende a zero, a posição da reta secante tende a um limite. E queremos que esse limite seja exatamente a reta tangente ao gráfico da função no ponto x f de x, que será dado pela expressão f' de x igual ao limite de f de x mais ΔX menos f de x sobre ΔX, quando ΔX tende a zero, se esse limite existir. Esse limite é exatamente a razão entre a variação no eixo y, que é ΔY, e, portanto, f de x mais ΔX menos f de x, sobre ΔX, que é a variação no eixo x, que também é dado pela diferença entre x mais ΔX e x, que é equivalente a ΔX. Vejamos um exemplo. Achar a derivada da função f de x igual a 3x ao quadrado mais 12. Vamos achar essa derivada usando a definição. Então, pela definição, a derivada dessa função é o limite de f de x mais ΔX menos f de x sobre ΔX, quando ΔX tende a zero. F' de x é o limite de 3 vezes x mais ΔX ao quadrado mais 12, menos f de x, que é a própria função, 3x ao quadrado mais 12, sobre ΔX, quando ΔX tende a zero. Desenvolvendo o numerador, ou seja, resolvendo esse produto notável, multiplicando o resultado por 3 e eliminando esse parêntese, obtemos f' de x igual ao limite de 3x ao quadrado mais 6x ΔX mais 3 ΔX ao quadrado mais 12 menos 3x ao quadrado menos 12 sobre ΔX, quando ΔX tende a zero. Cancelando 3x ao quadrado menos 3x ao quadrado, 12 menos 12, f' de x é igual ao limite de 6x ΔX mais 3 ΔX ao quadrado sobre ΔX, quando ΔX tende a zero. Dividindo cada um dos termos por ΔX, vamos obter que f' de x é limite de 6x mais 3 ΔX. Quando ΔX tende a zero, esse termo aqui é zero, portanto, temos que esse limite é igual a 6x. Então, achamos a derivada dessa função usando a definição de limite. Outras notações para a derivada. Além dessa notação, f'
de x, notação dada por Lagrange, a gente ainda pode usar essa notação, que tem o mesmo significado, apenas a simbologia muda. Então, f' de x é igual ao limite de f de x menos f de x0 sobre x menos x0, quando x tende a x0. Aqui a gente vai considerar que o ponto P tem coordenadas x0 e f de x0, e o ponto Q tem coordenadas x e f de x. E essa outra notação, derivada de y em relação a x, igual ao limite de ΔY sobre ΔX, quando ΔX tende a zero. É uma notação de Leibniz. Teorema sobre derivação de funções algébricas. Teorema 1. Se C for uma constante e f de x for igual a C para todo x, então f' de x é igual a zero. Ou seja, a derivada de uma constante é zero. Prova. Consideramos que f' de x seja limite de f de x mais ΔX menos f de x sobre ΔX, quando ΔX tende a zero. Então, f de x mais ΔX é C, e f de x também é C. Então, f' de x é limite de C menos C sobre ΔX, quando ΔX tende a zero, é igual ao limite de zero sobre ΔX, quando ΔX tende a zero, que é igual a zero. Outra notação, D subíndice x de C igual a zero. Ou seja, a derivada de uma constante em relação a x é igual a zero. Teorema 2. Se n for um inteiro positivo e se f de x for igual a x elevado a n, então a derivada de f de x é n vezes x elevado a n menos 1. Exemplo. Seja f de x igual a x elevado a 8, ache f' de x. Então, pelo teorema f' de x, a gente vai pegar 8, multiplicar por x, elevado a 8 menos 1. Então, 8 vezes x elevado a 8 menos 1 é 8x a sétima. Exemplo 2, considerar a função x ao cubo mais x ao quadrado menos x mais 1 e achar a sua derivada. Então, pelo teorema anterior, f' de x é 3 vezes x elevado a 3 menos 1 mais 2 vezes x elevado a 2 menos 1 menos 1 multiplica x elevado a 1 menos 1 mais a derivada de 1 é zero. A derivada da constante é zero. F' de x, 3x ao quadrado mais 2x menos 1. Então, 3x ao quadrado mais 2x menos 1 é a derivada da função x ao cubo mais x ao quadrado menos x mais 1. Teorema 3. Se f for uma função, c uma constante, e g a função definida por g de x igual a c vezes f de x, então, se f' de x existir, g' de x é igual a c vezes f' de x. Então, vamos para a prova. G' de x, a gente sabe que é o limite de g de x mais ΔX menos g de x sobre ΔX, quando ΔX tende a zero. Como g de x é igual
a c vezes f de x, então esse limite é igual ao limite de c vezes f de x mais Δx, menos c vezes f de x sobre Δx, quando Δx tende a zero. Colocando esse c em evidência, temos limite de c vezes f de x mais Δx, menos f de x sobre Δx, que é igual a c vezes o limite de f de x mais Δx menos f de x sobre Δx, quando Δx tende a zero. Esse limite é igual à derivada de f de x, portanto, igual a c vezes f' de x. Ou seja, a derivada de uma constante vezes uma função é a constante vezes a derivada da função. Ok? Combinando os teoremas 2 e 3, obtemos o seguinte resultado. Se f de x é c vezes x elevado a n, onde n é um inteiro positivo, e c é uma constante, então a derivada de f de x é c vezes n vezes x elevado a n menos 1. Então vamos ver um exemplo. Seja a função f de x igual a 5 vezes x à sétima. Então f' de x é a constante 5 vezes 7, que é o expoente, vezes x elevado a 7 menos 1. F' de x, 5 vezes 7, 35, vezes x elevado a 7 menos 1, sexta potência. Teorema 4. Se f e g forem funções e se h for uma função definida por h de x igual a f de x mais g de x, então se f' de x e g' de x existirem, h' de x é igual a f' de x mais g' de x. Ou seja, a derivada da soma de duas funções é a soma de suas derivadas, se elas existirem. Teorema 5 é uma extensão do Teorema 4, que a derivada da soma de um número finito de funções é igual à soma de suas derivadas, se elas existirem. Então, um exemplo. Encontre f' de x se f de x é igual a 7x à quarta mais menos 2x ao cubo mais 8x mais 5. Então, aqui a gente tem que f de x é uma soma de quatro funções, onde a primeira função é 7x à quarta, menos a segunda é menos 2x ao cubo, a terceira é 8x, a quarta é 5. Então, f' de x é a derivada, a soma das derivadas de cada uma dessas funções. Ou seja, a derivada de 7x à quarta menos 2x ao cubo mais 8x mais 5 é igual à derivada de 7x à quarta menos a derivada de 2x ao cubo mais a derivada de 8x mais a derivada da constante. A derivada de 7x à quarta é 4 vezes 7, 28. X elevado a 4 menos 1, x ao cubo. A derivada de 2x ao cubo é 3 vezes 2, 6. X elevado a 3 menos 1 é x ao quadrado, então menos 6x ao quadrado. A derivada de 8x é 8 vezes x elevado a 1 menos 1, portanto 8x elevado a 0, que é 8 vezes 1, é 8. E a derivada de uma constante é zero. Portanto, a derivada dessa função, 28x ao cubo menos 6x ao quadrado mais 8.